Olá, meus irmãos, sejam bem-vindos ao canal Oração do Salmo 91. Vamos fazer a oração a São Bento, para a proteção da sua casa e da sua família até o final, para que você consiga expulsar todo o mal de sua casa de uma vez por todas. São Bento é venerado na tradição católica, como um poderoso intercessor, conhecido por sua proteção contra o mal, enfermidades e perigos diversos, tornando-se um patrono popular para a segurança das casas e das famílias. Entregue suas dores e preocupações a São Bento, e confie em sua proteção. Tenho certeza que até o final desta oração, você conseguirá eliminar todo o mal da sua casa e da sua família. Antes de começar a oração, quero agradecer por sua vida e por estar aqui hoje. Acredite em mim, nada é em vão, e se você abriu este vídeo hoje, é porque ele tem uma mensagem especial para você. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, considere se inscrever, pois todos os dias estaremos compartilhando uma nova mensagem para a sua vida. Se possível, deixe seu like para que a plataforma entenda que este vídeo é relevante, e possa alcançar o máximo de pessoas possível. Vamos embarcar juntos na oração a São Bento, confiantes de que você conseguirá afastar todo o mal da sua casa. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: São Bento, afaste todo o mal da minha casa e da minha família. Iniciemos a oração. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno.
Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo,
pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles,
proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento,
suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa.
Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância,
tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Agradeço novamente por estar aqui neste momento. Se você é novo por aqui, não deixe de se inscrever no nosso canal, e espero encontrá-lo na próxima oração. Olá, meus irmãos, sejam bem-vindos ao canal Oração do Salmo 91. Vamos fazer a oração a São Bento, para a proteção da sua casa e da sua família até o final, para que você consiga expulsar todo o mal de sua casa de uma vez por todas. São Bento é venerado na tradição católica, como um poderoso intercessor, conhecido por sua proteção contra o mal, enfermidades e perigos diversos, tornando-se um patrono popular para a segurança das casas e das famílias. Entregue suas dores e preocupações a São Bento, e confie em sua proteção. Tenho certeza que até o final desta oração, você conseguirá eliminar todo o mal da sua casa e da sua família. Antes de começar a oração, quero agradecer por sua vida e por estar aqui hoje. Acredite em mim, nada é em vão, e se você abriu este vídeo hoje, é porque ele tem uma mensagem especial para você. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, considere se inscrever, pois todos os dias estaremos compartilhando uma nova mensagem para a sua vida. Se possível, deixe seu like para que a plataforma entenda que este vídeo é relevante, e possa alcançar o máximo de pessoas possível. Vamos embarcar juntos na oração a São Bento,
confiantes de que você conseguirá afastar todo o mal da sua casa. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: São Bento, afaste todo o mal da minha casa e da minha família. Iniciemos a oração. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa,
São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa.
Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância,
tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida.
Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção.
Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento, que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância, tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento, libertador das casas, visita o nosso lar, e livra-o das armadilhas do inimigo. Que a aliança derramada no Calvário se espalhe sobre o teto, as paredes e as colunas, para que tudo o que aqui for recebido seja de vitória, alegria e bênção. Que ela também proteja contra os raios, tempestades, inundações e falhas, assim como de qualquer influência espiritual adversa. São Bento, através de tua intercessão, imploramos a tua proteção contra os espíritos malignos, e as influências maléficas dos seres humanos. Com o poderoso sangue de Jesus, pedimos que nada nem ninguém desvie nosso caminho da salvação, e que nenhum mal nos atinja. São Bento,
que aqueles que adentrarem esta casa invoquem a paz sobre seus habitantes. Em oração, pedimos que tu, São Bento, santifiques este lar, derramando sobre minha família as tuas bênçãos, abundância e paz. Confiando em ti, colocamos em tuas mãos a proteção desta morada, pedindo que afastes todo o poder maligno. Que todos os que aqui habitam possam te agradar com suas obras virtuosas, e no devido tempo, sejam acolhidos em tua eterna presença. São Bento, humildemente imploramos a tua bênção, que aqueles que habitarem nesta casa vivam em harmonia, percebendo a tua presença protetora, ao sair e ao retornar, e que possam experimentar a alegria de tê-lo como hóspede em casa. São Bento, antes de tudo, pedimos o teu perdão por todos os pecados que foram cometidos nesta casa, neste apartamento. Que no lugar onde reside a nossa família, a tua misericórdia divina nos conceda o perdão e a conversão, para que a partir de hoje possamos ser melhores cristãos através desta bênção. Sela, São Bento, a nossa casa, e todos aqueles que nela residem neste momento. Oramos por cada um dos moradores, para que Deus os abençoe, cuide deles, proteja-os, assim como das provisões e bens, que Ele generosamente nos concede para nosso sustento. Te agradecemos, São Bento, por proteger sempre a nossa casa e nossa família, e que possamos viver em harmonia e paz, servindo ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Agradeço novamente por estar aqui neste momento. Se você é novo por aqui, não deixe de se inscrever no nosso canal, e espero encontrá-lo na próxima oração. Olá, meus irmãos, sejam bem-vindos ao canal Oração do Salmo 91. Vamos fazer a oração a São Bento, para a proteção da sua casa e da sua família até o final, para que você consiga expulsar todo o mal de sua casa de uma vez por todas. São Bento é venerado na tradição católica, como um poderoso intercessor, conhecido por sua proteção contra o mal, enfermidades e perigos diversos, tornando-se um patrono popular para a segurança das casas e das famílias. Entregue suas dores e preocupações a São Bento, e confie em sua proteção. Tenho certeza que até o final desta oração, você conseguirá eliminar todo o mal da sua casa e da sua família. Antes de começar a oração, quero agradecer por sua vida e por estar aqui hoje. Acredite em mim, nada é em vão, e se você abriu este vídeo hoje, é porque ele tem uma mensagem especial para você. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, considere se inscrever, pois todos os dias estaremos compartilhando uma nova mensagem para a sua vida. Se possível, deixe seu like para que a plataforma entenda que este vídeo é relevante, e possa alcançar o máximo de pessoas possível. Vamos embarcar juntos na oração a São Bento, confiantes de que você conseguirá afastar todo o mal da sua casa. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: São Bento, afaste todo o mal da minha casa e da minha família. Iniciemos a oração. Ó glorioso São Bento, por meio desta oração, pedimos a tua bênção sobre este lar, seja casa ou apartamento. Abençoa, São Bento, suas portas, suas entradas, suas saídas, e santifica o ar que respiramos. Cobre e sela também a cozinha, a sala de jantar e as fontes. Que o sustento desta família seja abençoado e selado, protegido pelo precioso sangue derramado por Jesus Cristo no Calvário, em nosso nome. Que a tua bênção se estenda ao chão, ao teto, às paredes e a tudo o que habita nesta casa. Conceda-nos, São Bento, a sabedoria e discernimento para identificar e descartar objetos de superstição que não são de teu agrado. Pedimos, São Bento, que nos libertes de todas as influências malignas que possam nos afastar do teu caminho, provenientes de más intenções, motivadas pela ambição, ganância, luxúria ou malícia. Ó São Bento, purifica os corações da minha família de toda maldade, orgulho, ressentimento, arrogância,
tolice e indiferença. Concede-nos a chama ardente da fé, da esperança e da caridade, para que possamos viver uma vida de oração. Afasta de nós a calúnia, a crítica e a murmuração, e que o escudo da fé nos proteja contra os ardentes ataques da superstição e bruxaria. Que a sua proteção, São Bento, permaneça sempre em nossa casa, e nas casas de todos os nossos familiares, amigos e companheiros de vida. Que esta bênção se estenda ao longo do tempo e na eternidade. São Bento,